O ano é 2023 e eu, como vice-presidente da OAB do Distrito Federal, posso comemorar o dia aqui na vice-presidência com a minha filha nos braços. Esse dia não teria acontecido se outras mulheres não tivessem desbravado o caminho para que um dia eu pudesse estar aqui. Essas mulheres, independentemente de serem mães, exercem a maternidade junto comigo aqui nesse momento. Então, para você, mulher, que luta para que outras mães possam exercer a maternidade na sua amplitude, para que nós possamos exercer o nosso profissionalismo sem permitir que a maternidade nos diminua por isso, meu muito obrigada. Você faz parte desse mistério, você faz parte dessa jornada e merece também todas as nossas homenagens. A você, mãe, feliz Dia das Mães!